Hoje é Valorant de bairro nobre contra Valorant de cadeia. Loud versus Nip, o pau vai comer, meus amigos. E olho no cavalo valoroso, meu grande amigo John. Obrigado também pelo convite, Riot. Uma boa tarde a todos os presentes aqui. Muito boa tarde, MCH. Muito boa tarde mais uma vez. E Belk, jogo muito pegado, MD5. Você acha que muda